Este congresso para mim foi um marco, uma vez que estou em Belo Horizonte, que é uma cidade que eu tanto gosto, com tantos nutricionistas e estudantes de nutrição para ouvirem este tema que eu acho fundamental e que hoje em dia é um tema muito atual. Inflamação crónica na base de várias doenças degenerativas e o estilo de vida e a dieta modernas como as grandes causas desse estado de inflamação crónica. O que dá ao nutricionista a capacidade de, por um lado, prevenir. Ou seja, alterando o estilo de vida e alterando a dieta dos seus pacientes, e por outro lado, até de atenuar ou reverter um estado de inflamação já instalado com estratégias nutricionais específicas, por exemplo, compostos bioativos que regulem a expressão de genes envolvidos na inflamação.